E aí, meu biririco, né, meu biririco? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal do YouTube, videozinho de GTA RP. GTAzinho Roleplay, vídeo de qualidade na cidade do Brazuca City, ok? Por falar nisso, né, aí se os donos da cidade estiver vendo esse vídeo quiser me gratificar aí com alguma coisinha na cidade, nós aceitamos, né, mano? Vai que cola, né? Videozinho de qualidade. E antes de começar o vídeo, já peço para vocês deixarem o like, se inscrever no canal e mandar para aquele amigo seu que curte assistir uns vídeos de RP, que nem você. Porque se você tá aqui, você deve curtir assistir um vídeo de RP, né? Então manda para aquele amigo seu que também curte assistir uns vídeos de RP. E o vídeo de hoje, a gente vai estar roubando o Nissan GT-R. Nossa, eu gosto muito de fazer vídeo roubando porque é muito da hora, velho. Dá uma adrenalina muito boa fazer vídeo roubando, tá ligado? E hoje a gente vai estar roubando o Nissan GT-R. Tira, 60 mil no banco. Ah, não precisa esse detalhe. E aí, como que Sim, é? não. Cada um vai fazer o passaporte pra ele, né? Cada um vai Cada um fazer um passa pra Pix ele. pra mim que eu pago ele. Não, Não, isso. deixa que eu te Fica pago mais ele. fácil. Quanto que é o É seu? Qual que é o seu Pix aí? 2348. Não. 2348. Isso. Cada um faz Pix pra eu você posso roubar. direto? Ô, calma aí. O Pix ou transferência? Tanto faz. O viado tá batendo câmera assim, Qual que é? pegando esporrada. Tanto faz, tanto faz. Quebra não, viado. Uma batida, 2348. uma pesada na Parece caminhonete é malandro, pior que cara. batida. Em Não, qualquer carro, você dá uma 24, pesada no 20 mil, carro, acaba 5 tudo. mil. Esse que eu sou esquecido, você me perdoa. 2348. Tá, eu vou fazer. Perfeito. Chegou aqui, paizão. Valeu. Pegou aí? Peguei. Foi aí? Ih, caralho, o cara me passou aqui. Eu, aqui, ó. Aqui, ó, eu Não, aqui, ó. eu vou devolver pra tu que ele passou o dinheiro todo. Aí você passa pra ele. É? Ah, já O é. que é? Não, eu Então passei já tudo já. devolve pra ele já. Você passou tudo, não? Eu passei tudo, passei tudo. Qual Concluí que é o tudo. teu Pix? Devolve aí. Eu mandei 5 É mil chave pra ele, Pix, tudo pô. minúsculo e junto. Como é? Chave Pix, tudo minúsculo e junto. Aí. Certinho, pai. Olha o grupo aí, hein? Valeu. Ô, Comprado aqui que eu tenho o de. canal Tesla. Pô, Vai me dá ficar minha no loca aí. prejuízo. Não, prazo de 5 minutos. Senão o próximo carro é total meu. Eu e 5.200. Quer dirigir, você vai agora. Quer dirigir, vagabundo. Entra. Ô, passa lock, bota no porta. Eita, caralho, o que aconteceu? Ué. É foda. Dirigir não, vai, abre aí. Só quero meus 5 mil aí. Eu já passei o meu já, ué. E ali passou pro seu, C5, mãe 5 C5. aí. PC Bota o positivo. cinto aí, gurizada. Abre o carro aí pra botar no portão. Alô, galera de cowboy. Vai lá, Aí, pega. cada um pega uma aí, ó. O quê? O quê? Tá no grupo aí o Chave Troca e Pix. pique no porta-mala. Mano, eu não tenho. Você Ué. desconta da hora do outro carro. Não. Não tenho, porra. Eu tenho 2 mil, caralho. Não É tem 5 essa, não mil. tem essa. Se Você tá vira, você feio, vai ter que PH. pagar Você tá eu. Você vai ter que maluco. pagar eu. Você tá me devendo Tem que 40 ser. mil, vagabundo. Eu Vou te dei tomar teu 40 carro. mil. Aí, pronto. Pegar, deixa eu passar, coitado. Bicho, tá com 2 mil do banco. Seguinte, você transfira 5 mil pra você, você transfira 5 mil pra mim. Pronto, aí. Pode ser. Pronto. Falta alguém pegar aí. Tem um. Tem separado um e uma Glock pick em cada um. Vai ser da BO, enviado. Vamos bater na garagem, eu deixei um carro. Um pra cada um? Não entendi. É, É um não, pra cada um, deixa. né? Sim, se a gente for parado com uma lockpick cada um. Que Vai tem? dar BO. Cada um tem um carro aqui. Não, viado, vai dar BO. Você tá ligado que com dois quase deu. Imagina com quatro. Vamos parar ali rapidinho, aguardar. Deixa. Eu vou guardar uma no meu carro, vocês guardam pra vocês e só fica um lockpick. Fica Eu dois, no fico com caso. uma. É, eu vou ficar com Dois uma. ficam com uma. Vixe. Tudo bem? Tá bem aí, meu nego? Você tá parecendo tá atordoado da cabeça, uai. E aí, meu rei? Realmente deu Gostosinho. uma travada aqui, né? Tive que dar uma deitada. Pô, mas Esqueci do dá um abracinho nele. É uma guria gente boa, gente fina. Dá um assim, cara. Tá porra, tô vendo tiro nessa cara aí. Não, é paizão. Tá Porque a tudo moto não é certo. deles, não. Não é dele. Mas tá fechando. Não é dele. Tá fechando. Verdade, né, eles vão. É doido, é. Presta atenção, não é deles, não, mano. Verdade. O guri tentando comprar Aí, uma lock ali. lá, não tá percebendo? Passando aí. Fica lá Mano. perto, cara. Zero. Moscou, é pra você. Vamos juntar aí, meu É nóis, paizão. Valeu. Deu mole, tá, pai? Deu mole. É pra você ficar lá passar rasteira nele. Não, Eu vou te os caras ensinar, sentem. meu trota. Fica tranquilo na situação, já é? O que você quer aqui, mano? Vamos embora, já tá Que forçando. você quer? Esforçando o Vamos lá, quê, viado. Lá meu na frente. truta? Vai, Fica cheiro. gelo. O Fica que tem ali? gelo. Eu tô no pilote, ok? Aí. Vai rápido, caralho. Vai, quem tem lock? Vai, Todo mundo. caralho. Deixa eu. Deixa eu. Vai, um, volta, um, Hoje. volta, um, volta, um.
Aí sai dois. Vai. Rola. Vai na calma. Vai na maciota. Bora, John. Bora, John. Vaza. Vai na calma, pai. Bora. Ué. Entra no carro. Trancou já. Ajuda ele aí. Puxa, já trancou. Tá. Deixa eu ver. Vai lá, pô. Tenta entrar no carro lá. Total. Entrou. Vem. Bora. Isso daqui direito. Que é um vídeo de qualidade, meus amigos. Garotão aí, rapaz. Nossa, mas dividir em quatro é tristeza, hein, viado. Mas... Que nada, pô, fica gelo. Vai dar seis pra cada um, não? Eita! O cara entrou na minha frente ali, é cega. Vai dar 5.620. O que eu falei? É só vocês andar comigo que vocês vão ganhar bem. Vocês não andam comigo. Não tô entendendo. Ei, Johnny. Nossa. Fala. Vai dar quanto? Vai dar 5 mil. É 22 mil. É 22. Já? Minha parte é sua, da Lotla. Fechou. Tá louco, mas de novo esperou alguém aqui? Vai lá pra trás, lá na moral. É, rapaz, você tá ligado que nós trabalhamos certo, né? Você tá ligado, né, rapaz? É nóis. Nós trabalhamos mais que todo mundo. Sobrou alguma lua aqui? Me fala aí. Passou no meu pé aqui, seu vergonha. Porra, vai lá pra trás, tá apertado aqui, mano. Pô, cheguei, mano. Vai lá, vai lá, acho que deu não. Tá, pô, os caras chegaram no carro aqui. Se quiser, corre até mim. Nossa, mentira. Mentira. Ai, caralho, por que você bateu no meu bate em mim? Não, vocês, não. Tô fixa. Olha os caras de Ferrari aí, viado. Deu pizza. O que é isso aqui, John? É uma coisa, viado. 468. É o dinheiro, viado, que deu. 468. Caralho, os caras pegou esse Ferrari aqui. Uhum, pai. Vestir, botar a roupa de pintura, não deu pé. Os caras de Forge também, isso é de Playboy, hein? Qual que é a roupa dos caras de Zabar? Sobrou alguma lock aí? Agora. Zé Priquita tá com uma. Rapaz, aquela Ferrari. Mano, pode dar calote aqui, mano? Acho que aqui não é bom, não, pai. É, passa pra mim. Foram atendido aí já, irmão. Já, pai, só toma guardando só. Faltou a roda, hein, Zé? Que nada, deixa original zona mesmo. Chucrona, ah, chama. Não. Botar um rodão, né? Igual esse daqui, seu. Igual esse rodão aqui. Que isso, rapaziada? Gostosinho na azeite. Fica meditando aí, pai. Agora ia pegar um passa em cima de você aí, você nem vê. Coçadinha. Ah, não passa, né? Tem que respeitar. Será? Tem que respeitar aqui. Ô, mas fala pra mim, vocês pegaram a boa, hein? Vocês pegaram a boa aí, não foi não? Nós pegamos, né, pai? Rapaz, sonho de consumo, hein, mano? Cê é louco, hein? Bota o fé. Essa aí é... Quanto que rende naquele ali? Você tá? Não, eu não foco na conta que você tá. Eu? 2k. Tá, 2kk. 2kk? 2k só, 2.000zinho só. 2kk. Tá de sacanagem? Me mordeu um aqui. 2k, não, até foda. Tô só com 825.000. Tá bom. É, rapaziada, cuidado que conseguiu pegar uma Ferrari, isso aí dá dinheiro, hein? Claro. Dá dinheirinho bom. Pode falar o passaporte, ó. Oi, prestei 40 mil pra esse cidadão aqui, ó. Ele vai pagar mesmo. Tem que pagar ele também. Esqueci. No evento do caminhão, nós pegou mais de 4 milhões, filho. Quê? No evento do caminhão que teve ali com as armas, tanto de carro que teve abandonado, nós fez mais de 4 milhões. Nem fala desse evento aí, não, que porra. O cara matou nós sem motivo. Caralho, mas é, pô. E aí, deu certo aí, pô? Já tá apressado, cara.
Pô, quero saber quanto que rende uma Ferrari daquela. É a mesma coisa, mano. Não, né não, né não, é não, a coisa, não, é não, a mesma... não, não é Meu não. Meu Deus, não é não. A mesma coisa. Cara, não. Eu já falei com eles, viado. Ô pai. Oi. Quanto que rende uma Ferrari daquela ali? Qual Ferrari? Ô nego, ô nego, ô nego, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Quanto que rende uma Ferrari daquela ali? Mesma coisa, velho. Não é a mesma coisa não, filho. Ela é cara. Ah, é a mesma né? coisa, mano. Pode perguntar a qualquer um aí, velho. Ei, quanto que vende uma Ferrari? Quanto que rende? Quanto que dá de sujo uma Ferrari daquela ali? Acho que é 50 mil, cara, no máximo. 50 sujo? Ah, tá. Ô pai, não, você que desmanchou a Ferrari lá? Foi eu não, mano. Eu acabei de chegar. Que houve? Quanto que dá uma Ferrari cara, daquela tá lá? 30k. 30k uma Ferrari daquela? É, 30k pra vocês. Falei, cara. 30k sujo uma Ferrari daquela. Cara pra caralho. Sim. Pra 30k. Eu tô desacreditado, cara. Pelo amor de Deus. É, pai, é a prefeitura que bota o preço, né, gente? Bora, pô, 30k, mano. Bora, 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 bora. Se você não aceita. Eu não acreditei, não, mano. Fica a palavra. A prática pode ser. Tinha falado com. Tinha falado com coisa. Fala aí, meu mano, teu ID e nome, por favor. Meu Deus, cadê tá faltando um. Vamos pegar, vamos, meu guri, vamos. Como que é o ID? 271. E o nome, meu mano? O que você estava falando na rádio que não tava entendendo? É essa, cara. Só falta Nice, velho. Nice, Nice Kalachnikov? Aí, os caras O cara ali falou que você tá trazendo o carro pra caralho aí, viado. Quem? Eu? A gente. É claro, periquita, né? Falou. A gente tá trazendo carro pra caramba. Vamos lá no desmanche. Vai lá, é mano, só colar com o Zé que você vai ser feliz. Então não, preste não, atenção. Pega na mão do Zé e seja feliz. Oi? E esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixe seu like e manda pra aquele amigo seu que curte um RP, né, cara? Você já tá ligado que tem que fazer tudo isso. Deixa um comentário aí falando o que vocês achou do vídeo. E é nóis, mano. Tamo junto.